Bom dia, pessoal. Aqui quem fala é Genesse Feira, do canal Genesse de Tanto, que estou aqui na Feira de Gado da cidade de Itabira, beleza? Mais um dia, menos um dia. Vamos fazer com o pé outro, beleza? Vamos começar agora fazendo os currais, certo, pessoal? Para você que não é inscrito, se inscreva no canal, ative as notificações, deixe seu joinha, compartilhe o vídeo, pessoal, me ajuda, pelo amor de Deus. Para ver se a gente chega aos 9 mil ainda esse ano, certo? Espero que sim, com a ajuda de vocês, é claro. Deus em primeiro lugar. E é isso, pessoal. Vamos lá, vamos rodar. Agora, nos currais, beleza? Olha aí. Vou começar aqui pulando ao lado, beleza? Olha aí os gatos dele. Vamos lá perguntar. Vai, já tá filmando, pode falar. Tem uns boi maior aí, negão, 5 mil, negão. Certo. Boi maior aí, tem aquele Nelore lá, 5.800, dois brancos. Esses dois R vermelho, 3.500. Esse boi preto feito 2.200. Aquela boiadinha capada, 9 mil. 9 mil aquela ali, né? 9 mil a boiadinha capada ali. Deixa o telefone aí. 999-475630. Lindomar de cores, pessoal. Olha aí o gato. O pai falou que é 9 mil. Veja aí. Beleza, pessoal? Nove mil, pessoal. Vamos rodar. Cuidado que tem muito animal ainda pra filmar, beleza? Aí, pessoal. Tá dando uma rodada aqui no gato. Veja aí bem direitinho. Seis garrotes, macho. Seis garrotes macho, né? É. Por quanto, banho? Esse gado aí é 2.800. É uns boião, ó, gado com preço aí. Olha o tamanho do gado. Gado graúdo. Preço de um bezerrinho. É 2.800 um gadão desse. Valeu, Vânia. Também. Aí, pessoal. 20 pretinho, ó. Olha aí, ó. 20 pretinho eles. Quanto valor o Vânia deles? É só uns 700. Uns 700, pessoal. Aqui. Tô vendo. Beleza? R$11.700. Esse aqui? R$5.800, pessoal. Vejam aí, ó. Massa demais, ó. Quanto é, Canagulha? Ó. Beleza? Beleza. Aí, ó. Valeu, Vânia. Sem vergonha não? Tá me estranhando, né? Ah, você é vergonha. Fala, meu filho, tem que comprar sim. Os tantos tentativos para destruir um centro avante, o santo parece estar encontrando. Quanto valor, senhor, da batinha? 5 mil. 5 mil? Ah, sim. Aí, pessoal. Quem compra? Quem compra? Vamos derrubar o com preço. Eu pisei. É assim, mansinho, ó.
Beleza, pessoal? 5 mil aqui, ó. Certo? Olha aí. E aí, pessoal? Quanto o preço, senhor, dele? 2 mil, patrão. 2 mil, pessoal. Apenas 2 mil. Beleza? Olha aí. Ó, de compra. 1.500. Tá. Obrigado. Tá. Tem vários animais aqui. Opa. Qual é do senhor aqui? Isso aqui. Isso aqui? É. Certo. Pessoal. Qual é o preço, senhor, dele? 2 mil. É. 2 mil, pessoal, aqui. Bora bater um gol pra cima. O preço. Beleza, pessoal? Obrigado. Valeu. Veja aí, pessoal. Mais um animal aqui. Beleza? Traseira, dente, certo? Olha aí. Quanto falou, senhor? 3.800, pessoal. Aqui. Beleza? Vejam aí. 3.800. Opa, tá com a tugada aqui? 2.500. Tá 2.500, pessoal, aqui. Isso aqui, 1.200. Boi branco, 4.500. Beleza, pessoal? Olha aí. Valeu. Já vendeu, né? Vendi aí eu mesmo. Vamos lá, pessoal, vamos rodar. Hoje é dia de pesquisa. Veja aí, pessoal. Seu padre diz os valores, por favor. Essa vaca gorda aqui, 2.300. Certo. Esse boi aqui, 4.000. 4.000. Esse aqui, 4.500. 4.500. Certo. Olha aí. E é isso, pessoal. Vejam aí. Obrigado. Valeu. Aí, pessoal, gato bonito. Vejam aí. Opa! Ô! Oh.
Beleza. Tá quanto o preço aqui? Oi. Ah, 5.600. 5.600, pessoal, aqui, ó. Beleza? Vejam aí. Olha aí, ó. Filmar aqui devagar. Olha aí, ó. Tem telefone pra deixar? Sim? Falar com? Falar com quem? Vejam aí, pessoal. Mais uma vez, ok? Olha aí. Obrigado, senhor. Peraí, deixa eu tirar logo aqui. Beira de tá lotado. Não quer levar não, não. Quem tem curral lá não? Vendeu, quer levar pro curral dele, não? Pessoal, vamos começar agora nesse curral aqui, né? Os currais novos. Na parte sul do curral do gado, beleza? Vamos lá? Vejam aí, pessoal. Ô, Tô. Aquele que é o gado. Opa! Quanto é esse bicho preto aí? Qual? Esse aí aqui. Esse preto aqui é 3.700. 3.700 esse preto de coração, né? Uma coisa. Quanto é por 3? Ele deu 12 arroba e 4 quilos de navio, fez ele com o peito da balança. 12 arroba, pessoal, esse boi preto. Ele deu 3.500 de tanto. Eu pesei ele ontem, tá balançando, deu 12 arroba e 4 quilos. Entendeu? 364, deu 12 e 2. Ô, Tonho, tu quer? Não. Ô, Tonho, pode dizer os preços aí, por favor? Aqui é, bom dia. Aqui é a partir de 3.500. Certo. Agora 3.500. Aí, pessoal, a partir de 3.500, beleza? Vejam aí. Deu certo trocar mais barato. Tonho! Ô, Tonho! Tonho! Oi, só um falando aí. Não tem jeito não. Pô, tem aquele preto lá. Aquele banheiro preto é 4.500. Aquele velourão lá. Comprei, não viu, Luiz? 4.500, pessoal, aquele ali. Beleza? Já ficou claro aqui o preço dos animais, né, pessoal? Vamos rodar. Olha aí, pessoal. A partir de 3.500 tem boi aí, tem 7.500. A partir de? 3.500. A partir de 3.500. 7.500 tem boi. Vejam aí, ó. Outro boi é bom dar comer também, aquele boi branco cabão lá, ó. Graúdo. Ele com esse de brinca aqui também, né? É que brinca eu vendi. Tá vendido? Ó, Denis. Deixa eu virar o meu. Bora. Vai pra onde? Ô, bota esse boi pra fora, por favor. Esse boi aí dá ponta assim, ó. Oi. Sim, esse boi aí. Cadê, velho? Troca lá embaixo, aqui nessa linha mesmo aqui, viu? Alves. Pronto, pessoal, beleza? Veja aí, pessoal, mais um curral. Olha aí, ó. Pode me dizer os preços, senhor? Maior aí, galera, é 3.500. Certo. E os menores é 2.500. Veja aí. Obrigado, senhor. Valeu. Da hora. Vejam aí, pessoal. Nelorado aqui, ó. Beleza? Vejam aí bem direitinho. Vejam. Tá a partir de quanto, senhor? Tá a partir de quanto?
partir de 2.500. Vai, a partir de 2.500, pessoal. Vai, vai. Beleza? Vai, vai. Vamos rodar, né? Bem, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Aqui é o Genesi Ferreira do canal Genesi Titano, que mais um vídeo de pesquisa de preço aqui no Curral do Gado, beleza? Especificamente no curral. E é isso, pessoal. Curta, compartilhe, deixe o seu joinha, ok? Isso vai ajudar bastante o canal. Vocês que são novos inscritos aí, chame mais outros para compartilhar. Vamos que vamos, né, pessoal? Um forte abraço, até mais. Fui.